Em Maurício Shogun versus Tyson Pedro, luta co-principal do UFC Adelaide, a primeira coisa que a gente nota é a diferença física. Primeiro, a idade, né? O brasileiro 10 anos mais velho, com uma quilometragem muito mais alta, e o australiano com uma envergadura muito superior, mais alto, muito mais rápido e mais resistente fisicamente. Quando ele tocava o Shogun sentia. Quando o Shogun tocava ele, parece que nada acontecia. E a combinação desses fatores gerou uma discrepância muito grande na luta em pé ainda no primeiro round. O Shogun apanhou bastante, inclusive tomou até uma cabeçada e só não foi a nocaute porque Tyson Pedro errou na estratégia. Quando deveria continuar batendo em pé, tentou uma queda, mas Shogun ficou muito grogue, chegou perto de apagar algumas vezes. Inclusive, marquei 10-8, tamanho domínio do australiano. Mas eu avisei no meu vídeo de prévia, que você pode conferir aqui em cima, que se houvesse algum resquício de fé no Shogun, né, entendo se você não tinha mais, valia a aposta, porque Shogun estava pagando muito, sendo que nos fundamentos ele é bem superior ao australiano, que é apenas um lutador mediano e teria vantagem física, não técnica sobre ele. E essa diferença técnica ficou bem clara quando o Shogun, expulso da luta em pé, né, prestes a ser nocauteado, começou a tentar clinchar e entrar em queda. E o Tyson Pedro, na teoria, é um grappler. O carro forte dele é exatamente a luta agarrada. E o Shogun botou ele para baixo 3 vezes, sendo que o Shogun é um striker. Uma vez botou para baixo, caiu já de guarda passada. Na segunda, botou para baixo e passou a guarda, batendo ali um pouquinho, ou seja, venceu o segundo round por 10-9. E aí aconteceu uma parada meio bizarra, porque o Tyson Pedro, que não fez muita força no segundo round, chegou pro terceiro meio morto, completamente desmotivado, cabisbaixo, que é muito estranho, porque ele tava vencendo a luta, na minha contagem, pelo massacre no primeiro round. Eu escutei na transmissão que parece que ele teve um problema no joelho, que ele não tava com dificuldade de levantar do banquinho e se mover. E aí, apesar da diferença de velocidade, ele virou um alvo estático. Shogun apenas guiou a mão direita ao seu rosto e terminou a luta com nocaute. Não dá pra negar que Shogun foi raçudo, ficou grogue, caiu, foi até as últimas consequências, atravessou o vale da sombra da morte para conseguir manter a carreira viva e essa vitória. Mas sendo muito franco, eu não consigo ver o copo meio cheio para nenhum dos dois. O Shogun parece estar em processo de desaceleração, se mostrou bem vulnerável fisicamente, enquanto o Tyson Pedro se mostrou vulnerável tecnicamente, sendo lutador apenas mediano. Na entrevista pós-luta, Shogun disse que com mais uma vitória vai lutar pelo cinturão, o que eu acho também muito improvável. Ele é o 13º do ranking, o Tyson Pedro era o 14º, ou seja, com essa vitória talvez ele nem se mova na tabela. E sendo muito sincero, olhando para os caras que estão à sua frente, qualquer cenário é complicado. O vencedor de Glover Teixeira contra Ian Cutelaba, o 10º do ranking, o Vincent Pro, nocauteou em 34 segundos, o vencedor de Jimmy Manua versus Thiago Marreta, Volkan Özdemir, o vencedor de Corey Anderson versus Ilir Latifi, todos esses caras, né, o Dominic Reis aí, um cara mais jovem que tá chegando, excelente striker, todos esses caras parecem já ser uma missão muito dura pro Shogun a essa altura do campeonato. Mas como sempre, pessoal, esses são apenas os meus 2 centavos. O que vocês acharam da atuação do Shogun? Alguém ficou empolgado? Alguém aí vê que dá pra chegar? Apesar dos 37 anos, ele ainda tem alguma chance de disputar o título? Porque eu aqui tô sendo muito franco que não escondo o meu ceticismo. Mas não esqueçam de se inscrever aqui no canal para não perder as próximas resenhas. Acompanhem também a minha opinião sobre Júnior Cigano versus Taito Iwasa. Vai aparecer em algum lugar aqui. E segunda-feira voltamos com mais conteúdo no 6º round. Muito obrigado pela audiência e pela companhia. Até a próxima.